Olá pessoal, apareceu esse liquidificador aqui, ó. Vou mostrar a você o problema dele. Vou ligar aqui na tomada. Aqui não costuma aparecer muito liquidificador não. Olha o que está acontecendo aqui, ó. Vou segurar aqui, ó. Deixa eu prender aqui. Opa aqui. Tô segurando aqui, ó. Ó. Tá rodando. Espanou aqui, onde a porquinha fica alojada aqui, espanou. Não tá passando mais a força pro copo não. Vamos abrir ele aqui. Aqui não aparece muito isso não, liquidificador não, mas apesar que usa pouco, né? Mas é difícil você encontrar um motor de liquidificador queimado. Quebra o copo, né? Quebra essa pecinha aqui. Vamos ver aqui. Tem que tirar aqui porque você não consegue folgar aqui não. Vai ter que segurar aqui por trás. Bora soltar aqui para ver como é. Aqui é um Arno Facilite. Bora ver como é que funciona aqui. Só tô vendo dois parafusos aqui embaixo. Só tem dois mesmo. Será que já abre aqui? É. Aí, ó. Ó, uma caixona danada com um negócio miudinho desse aqui dentro. Tá dando pra ver? Não tá dando pra ver legal não. Aqui, ó. Tem que segurar aqui, ó. Às vezes a ventoinha roda aqui, você tem que dar um jeito de prender aqui pra conseguir folgar cá na frente. Eu vou segurar aqui pra ver se dá. A rosca aqui é igual a de ventilador, viu? Para folgar é sentido horário, viu? É o contrário também. A gente vai soltar aqui e vai funcionar ele de novo. Não precisa funcionar não. Já dá para ver, o problema é aqui, ó. O negócio bagaçou. Motor, né? Quebrou. Soltou, foi tudo aqui. Opa aí. Já ficou a marca aqui, ó. Tava comendo já aqui a caixa. Vou encostar só aqui pra gente funcionar de novo. Pra ver que o barulho parou. O barulho foi daquilo mesmo. Só isso mesmo. Quer ver? Bora montar aqui. Cadê o lugar do fio? Não precisa nem parafusar, né? Vou botar aqui. Vamos ver se aquela barulheira melhorou. Pronto. O problema só foi cá em cima mesmo. Comprar essa peça aqui. Faz a limpeza aqui, tira esses caquinhos que ficou aqui, né? Talvez vai ter, se não conseguir limpar tudo, solta ele daqui de dentro. E resolve. Mas aqui, ó.
Pulsar tá ok. 1 e 2. Tá ok, só foi isso mesmo. Trocou essa peça aqui, fica 0. Valeu, foi... Só foi para mostrar para vocês que nem sempre a gente consegue folgar segurando. Esse aqui vai dar uma situação, mesmo você segurando aqui, essa peça, para meter a chavezinha, não tava resolvendo mais. Por isso que foi preciso abrir. Abre aqui, segura aqui, ó, segura aqui na ventoinha, e para folgar é sentido horário, viu? É igual ventilador. Ó, pra cá, ó, pra folgar é pra cá. Segurou aqui atrás, pode meter a chavezinha, a chave 8 milímetros de boca. Aqui tem que ser de boca, porque a porca não é sextravada não. A porca é quadrada, só pega a chave de boca, ok? Então valeu, só uma dica aí, se você não estiver conseguindo folgar, para abrir o liquidificador, a maioria, né, são 2 parafusos só. Tirou a tampa, segurou na ventoinha, que é para ventilar ali o induzido, folga sentido horário, pronto. Tirou a pecinha aqui, é melhor levar, leva a amostra quando for comprar, pega o modelo, e não tem erro não. Limpou ali aquele lugar que ainda tem uns pedacinhos que ficou lá, né? Faz a limpeza, encaixou a peça, colocou a porca. Agora para apertar é ao contrário, né? Para apertar é sentido anti-horário. Agora eu acredito que isso aqui folgou alguma coisa, teve algum problema aqui. Eu não vi uma arruelazinha aqui, né? Era para ter uma arruelazinha de pressão junto com a porca. Mas isso aqui acontece mesmo. Aí, ó, quando o liquidificador é bom, estraga essa peça, estraga a copa, mas o motor não. É difícil ver um motor de liquidificador quebrado. É difícil mesmo. O motor é potente, o motor aguenta. Aí quando a pessoa bota alguma coisa muito duro para bater no liquidificador, não força tanto o motor quanto essas peças aqui, ó. Essas peças aqui é que faz o acoplamento, né? Ela que acopla com o fundo do copo. E também o que estraga também você botando uma coisa muito pesada para bater no liquidificador, coisa muito dura, é a hélice que tem lá dentro, né? Aquela que faz o corte. Com o tempo começa a dar folga ali naquele eixo, aí começa a pingar do copo, no fundo do copo, começa a pingar. Ali deve ter um selo mecânico que você força, começa a bater assim, coco, essas coisas duras. Ele vai cortar, né? Mas com o tempo vai começar a pingar lá embaixo do copo. Porque ali tem um selo, né? Tem um selo mecânico ali. E aí vai criando uma folga no eixo. Até vai dando folga. Tem uns que chega até a trancar. Aquela peça tranca. Aquela hélice tranca. Mas questão a motor, mano. O motor não tem o que falar não. Dificilmente você vai pegar um motor de liquidificador queimado. E observe uma coisa, ele tem esses motorzinhos aqui é de carvão, viu? É um induzido, uma bobina e tem carvão. É o mesmo esquema de uma furadeira, entendeu? Induzido, uma bobina e o pá de carvão. Parece com motor de máquina de furar. Então valeu, é isso aí. Até mais.